Na dextrocardia, o ápice está situado no lado direito. Assim, a intensidade do som do coração será acentuadamente reduzida no lado esquerdo. Os sons cardíacos serão ouvidos melhor no lado direito do peito. Dextrocardia é uma anomalia congênita relativamente rara, na qual o coração está virado para o lado direito do corpo.